Até podem olhar para mim agora, não é? Deixem-me desapertar aqui isto. Ficamos virado para este lado. E assim, puxamos, estão a ver. Ao mesmo tempo que estão a ver também lá por qualquer coisa para fora, digo eu. Aqui no palmeira. Agora não está a acontecer nada aqui. Está simplesmente parado. Acho que é a primeira vez que estou parado aqui nesta fila para fluir bem. E a maior parte do pessoal já saiu, digo eu. Está ligeiramente lá. Isso. Assim ficas bem. Já está a gravar, já. Ok. Aqui a demorar um bocadinho mais e passa-se este pessoal todo sem stress.
anda caraças. Austin 850, esse sim é que era. Universidade de Aveiro. Hoje a maré está completamente baixa, nunca a vi tão baixa como hoje. O mar é um bom exemplo disso, dá para entrar lá, previamente. E aqui a ria nota-se isso também, como sem água nenhuma quase. Uma feira de artesanato. Em 1914, 1918, a homenagem ao soldado desconhecido. Sai da frente, o que é que seja?
está aqui a fazer? Radio Gaga, Radio once more. E pronto, já está vermelho. All we hear is Radio Gaga, Radio Cuckoo, Radio. Este edifício não há maneira de ser concluído. Câmara, para de filmar sem mais nem menos. Não sei o que é que se passa contigo, não dá para ver se agora está a filmar ou não. Mas... o que é que se passa aqui também? Que está a ficar tudo embaciado. All we hear is Radio Cuckoo, Radio Gaga, Radio once more. Here is Radio Gaga, Radio Cuckoo, Radio once more. Já está a filmar outra vez. All we hear is Radio Gaga. Que horas são? Já não vou ali da luz para não. Radio Gaga. Este remate aqui é que não está com nada. Não está com nada. Radio Cuckoo. Parar aqui de filmar.